prefeitura derrubando as casas aí. Bismarck dá o lote e a prefeitura vai e derruba. Caminhão da prefeitura. Máquina da prefeitura. Acaba derrubando o muro do cara. O muro do cara quase feito, quase pronto. Derrubando. Responsável pela obra, pela que lá, ó. Não, de cinza lá, ó. Boca de burro tá na frente. Vou fazer isso aí, esse montadão aí, ó. Derrubando. Bismarck deu lote. E a prefeitura vem e derruba.